anos. Mano, fui tá lá. Que coisa, cara. Ai, o uniforme tá lá no meu quarto. Vou lá pegar. Aqui tá o uniforme. Ó. Tô pronto. Bom, só vou testar um pouquinho meus poderes. Bora. Ai. Agora eu vou ficar de pé. Maneiro. Bem maneiro. Bom. Tá bom. Agora eu quero. Dá uma descida, porque preciso lá. Realmente, eu tô pronto. Não aguento ficar com essa máscara. Bom. Vou ter que. Peraí. Aquele ali é o Fá. Aquele ali é. Não dá de ver. Tá muito longe. É o Peter ali. É o Peter. Tá aí. O Thanos. Ah, não. O Thanos, cara. Eu acho que eu vou me esconder aqui. Aqui atrás ele não vai me achar. Tomara, né? Bom, dá de ver ele aqui por uma floresta. Eu banharei esses degraus com seus. Meu Deus, o Thanos é muito forte. Seu comportamento é de uma criança mimada. Eu tô lindo. Eu vou. Bora. Ai, meu Deus. Ele não vai me achar. Ele não vai me ver, não vai me ver. Ele me viu. Cadê o Peter? Ah, não! Tô sempre me esquecendo do Peter, cara. Será que ele vai morrer lá? Assim não. Tá bom. Bom. Eu vou sair. Vou sair daqui melhor. Ai, pelo menos caí perto. Do meu prédio.
cheguei, cara. Deixa eu tirar aqui. Vou entrar. Ai, meu Deus. Caraca. Meu Deus. Tô bem. Oi, namorado da Gwen. Mano, eu já te disse que isso é mentira. Você quer ter? Você quer ter na cara? Tô te falando. Isso é mentira, mano. Você viu a nave? Vi a nave. Eu entrei na nave e caí da nave. Sim, eu vi. Peraí. A Gwen. O professor pediu pra eu dar aula pra ela. Pra eu ajudar ela em física e ela deve estar lá na escola. Ai, meu Deus.